Dos primeiros chorões aparece um gênio descendente dos Yorubás, vindo do bairro do Catumbi e frequentador das casas das tias da Praça 11, Alfredo da Rocha Viana Filho, ou Pixinguinha, músico, filho de músico e irmão de músicos, foi o grande artista de sua época e das décadas que ainda viriam. Foi a maior das referências para Radamés Inhata. Ambos passaram da música ao vivo nas confeitarias e cinemas do Rio de Janeiro para as gravações mecânicas, depois elétricas, para as rádios e, por fim, para o resto do mundo em poucas décadas. Pixinguinha era um músico de elite, sabe? Se você for pegar o Carinhoso, né? A construção do Carinhoso você pode comparar até com a da Quinta Sinfonia, né? Pararará, pararará, tararará, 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 que ele vai desenvolvendo. Bom, já houve quem dissesse que, para resumir toda a história da música brasileira, basta uma palavra só: Pixinguinha. Um mercado de trabalho que surgia e que, de uma certa maneira, estimulava quem queria ser músico a estudar música de verdade, né? Porque nessa época, música, quando se falava em música, era basicamente orquestras, pequenas orquestras ou grandes orquestras, mas era orquestra. Então, o regional vai oferecer aos violonistas e aos cavaquinistas, e depois, né, e também aos percussionistas populares, as primeiras oportunidades de trabalho. Isso vai fazer toda a diferença. Por exemplo, um instrumento como o cavaquinho, se não tivesse tido essa oportunidade, a gente estaria aqui mais ou menos como o cavaquinho está lá em Portugal. E a história do Pixinguinha também, claro, se confunde tanto com a história do choro, quanto com a história do samba e a história mesmo da marchinha de carnaval. Três gêneros que nasceram no Rio de Janeiro, né? É uma figura do Pixinguinha. Teve aulas de harmonia e orquestração com o Paulo Silva, o professor Paulo Silva. Uma vez, Paulo Silva deu uma entrevista em que ele dizia: olha, o Pixinguinha é uma figura que me impressiona. Quando eu era meu aluno, tudo aquilo que eu falava para ele não fazer, ele fazia, mas dava certo. E o Vicente Salles, que é um pesquisador, morreu há pouco tempo, Vicente era uma figura fantástica do Pará, encontrou um samba carnavalesco em Belém, de 1906. Partitura, mas é tudo assim, uma partitura muito fina, do Ettore Bosio, um italiano. É impressionante as gravações do grupo de choro de Porto Alegre, o Perro dos Facões, de 1913. A Casa Elétrica, a gravadora elétrica de Porto Alegre, que começou a gravar em 1913, gravou uns 20 discos rotulados como samba entre 1914 e 1916. A expressão samba carnavalesco, que parece ter sido inventada pelo Donga, né? Mas já aparece em... Eu tenho o rótulo do disco aqui. O samba passou a ser designado como música de sucesso. Virou sinônimo de música de sucesso. Então, não é dizer que... o samba nasceu com o pé. Não. Primeiro que não é a primeira gravação, depois porque não era samba. As gravações são muito mais de maxixe do que de samba, né? Depois porque o samba mesmo como tal só foi se constituir mesmo no final da década de 20, né? São, na verdade, maxixe. Esse núcleo, né, e particularmente o núcleo ligado ali ao Pixinguinha, ligado aos frequentadores da Casa das Tias Baianas, da Praça 11, participou daquilo que foi considerado a fundação do samba, né, que, marcado com o lançamento do Pelo Telefone, né, que se transforma num sucesso, uma música que era, na verdade, uma coleção de refrões. Né. Com o sucesso do Pelo Telefone, um sucesso, não? Cada vez mais se passou a usar a palavra samba.
Mas o Pelo Telefone mesmo foi um sucesso efêmero. É, em 1914 surgiu a Cabocla de Caxangá. A Cabocla de Caxangá do Catu de João Pernambuco foi cantadíssima em 16, 14, 15, 16, 17. Em 18, a Cabocla foi mais cantada do que o Pelo Telefone. Que é lançado com esse Pelo Telefone. E a partir dali vai começar o samba. E o samba vai ter um aspecto importantíssimo de ser, desde o primeiro momento, de ter, assim, no choro, o seu celeiro de mão de obra no campo da harmonia. O Mozart de Araújo me mostrou um artigo do JFG, onde dizia que o tal do Pelo Telefone não foi... A roleta na Carioca não foi instalada em 1916, mas sim no dia 2 de maio de 1913. Isso desmontou todo o meu trabalho. Eu fico ouvindo, me parece que no samba tipo Donga, João da Baiana, tinha uma percussãozinha assim que não tinha muita importância. A percussão, né, apareceu um pouquinho depois, nos estúdios sobretudo. Percussão... Tem duas, raríssima menção a instrumentos de percussão. É, o choro sem percussão. Né? O choro começa, as gravações de choro, elas têm três formatos, né? No princípio das gravações no Brasil. Um formato com um violão, um cavaquinho e um instrumento solista, o trio. Né? Um outro formato só com sopros, com três ou quatro sopros, sem base, né? E um terceiro formato com banda de música. Eu nunca vi menção a um grupo formado só de flauta, cavaquinho e violão. Cada grupo era formado com o que tinha por perto. Eu acho que o que faz muita diferença, tanto na forma de tocar, na acentuação, na dinâmica, no volume de som usado, é realmente a formação instrumental, né? Se você tem um trio... original de flauta, cavaquinho, violão, né? Ou outras formações, e em outro momento você tem o acordeon tocando, e não tinha percussão, mais uma vez eu acho que o grande elo dessa coisa toda é a banda de música. E inclusive a escola do samba, ela botou o samba para andar. Inventaram o surdo, o bide, né, que inventou o surdo, que passaram a precisar de um tambor mais grave para acentuar a marcação do ritmo. Né? Então o bide bolou lá o tal do surdo, enfim. Mas tudo isso é uma decorrência do aumento de figurantes nas escolas de samba. Né? É nesse sentido, o samba mesmo era um negócio que era feito parado naquele lugar, não era feito em desfile. Né? Agora, isso era muito mais de tradição de desfile, dos cucumbis, viu? Dos afoxés, não sei mais o quê, dos ranchos, enfim. Era muito mais disso. Quer dizer, a escola do samba herda um pouco isso tudo e ela vai surgir muito num movimento que é quase que de emancipação ou de presença maior dessas classes baixas, vamos dizer, né? E que numa época onde os desfiles de rancho vão desaparecer. Porque os desfiles de rancho eram grupos mesmo de classe média. O JFG, a descrição que o JFG dá disso é fantástica. Né? O Ameno Rezedá, o livro do J, Ameno Rezedá, o rancho que foi a escola, eram orquestras mesmo, né? E as orquestras eram basicamente sopros e cordas dos ranchos. Né? Então, os ranchos, a escola de samba não vai apenas herdar as coisas que vieram da Bahia, ela também vai herdar um pouco uma estrutura que vem dos ranchos e também até mesmo das grandes sociedades, que eram coisas de imitação dos carnavais venezianos. Né? Então, aquilo foi uma criação do pessoal do morro, do sambista, que herdou, pegou depois de tudo que é lugar e fez aquela salada, viu? E botou o samba para andar. Nesse momento, quando o samba está se tornando aquilo que
que ele seria a partir da década de 1930, como sendo a grande locomotiva da música popular no Brasil, né? Principalmente a partir do sucesso da Carmen Miranda, que o sucesso da Carmen Miranda, isso é uma coisa que o Rui Castro fala, né? O biógrafo da Carmen, que é uma coisa... A Carmen Miranda, quando estourou, no começo da década de 1930, os discos dela vendiam 10 vezes a quantidade de disco que o segundo lugar vendia, que era o Francisco Alves. Então, a Carmen Miranda praticamente ela redimensionou a indústria fonográfica no Brasil, né? Em função da Carmen Miranda, muitas oportunidades surgiram. Gravadoras, com conjuntos, cantoras que foram lançadas aos borbotões nos anos 30. Tudo isso aconteceu a partir do fortalecimento do samba. E o personagem principal na estruturação musical do samba, nas gravações de samba que acontecem, principalmente a partir do momento, né, em que passa-se do processo de gravação mecânica para o de gravação elétrica, em torno de 27, 28, né, 4 empresas internacionais vêm se somar ao Odeon, que já trabalhava no Brasil, né, Brunswick, que tem uma vida efêmera, e outras 3 que ficam, Columbia, né, a Parlophone e a Victor. Né, essa é a Victor. Então, é uma oportunidade... Surge um leque, né, de oportunidades, e quem é o cara que vai estar aparelhado para vestir esse samba? É o Pixinguinha. Não, você tinha o sousafone, sei lá o quê, na música popular, off-clade, sousafone, aqueles instrumentos precursores de tuba, de sei lá o quê, enfim. Sim, o Choro, na verdade, usou, lá no passado, usou o off-clade, né? O off-clade, que é um instrumento, é uma espécie de ornitorrinco dos instrumentos de sopro, né? Que é um tubo de metal vertical, com um bocal compatível com um trombone ou bombardino, do tamanho, e o chaveamento de saxofone, ou seja, uma coisa muito estranha, né? Um instrumento que se adaptava a tocar com os violões, com o cavaquinho, com um negócio, um instrumento com uma sonoridade menor, né? Não era um instrumento de grande impacto assim para tocar em orquestra, e que foi muito utilizado, sendo que o maior de todos do off-clade foi o professor do Pixinguinha, né, o Irineu de Almeida, que tem gravações formidáveis tocando com o Pixinguinha, com 13, 14 anos, solando na flauta, tocando muita flauta, e ele tocando muito bem o off-clade. Já temos algumas linhas de contraponto para outros instrumentos graves mais portáteis. Mas assim como a prova do aparecimento do violão de 7 cordas fica registrada pela primeira vez na história com Otávio Viana, o China, irmão mais velho de Pixinguinha, na foto de 1910, que veremos em seguida, nessa está o músico Bonfilho de Oliveira no contrabaixo junto ao Pixinguinha na flauta com apenas 15 anos, Otávio Silva ao piano e Pado Oliveira ao violino na choperia La Concha, na Rua da Carioca. O violão de 7 cordas vai ter muito mais registros até o começo das orquestrações usadas nas rádios, pouco mais de uma década a partir desse ponto. O violão de 7 cordas ele aparece, a gente imagina que na virada do século XIX para o século XX, tem 2 músicos que a gente sabe que mexiam com esse instrumento. O China, o Otávio Viana, irmão mais velho do Pixinguinha, 10 anos mais velho que o Pixinguinha, e o Tucci, Arthur Nascimento, que, enfim, tinha a mesma idade que o China, praticamente. O China morreu moço, morreu com 20 e poucos anos, acho que nem 30, e já o Tucci morreu no começo dos anos 50. Então, durante décadas, a gente só ouvia falar mesmo do Tucci. Tinham, enfim, muitas gravações e tal, desde a fase mecânica, tem alguma coisa dele com 7 cordas, ali por volta de 1904, registros desse violão que a gente identifica, porque sabe que tem um bordão mais grave, né, que o Mi grave do violão de 6 cordas. Olha, a gente não sabe muito bem definir a origem do violão de 7 cordas brasileiro. A gente sabe que existe um violão de 7 cordas que era usado na música popular mexicana no século XVIII, mas já no século XIX tinha caído em desuso. E tem um violão de 7 cordas russo,
que era muito usado, sobretudo na primeira metade do século XIX. Enfim, e era um violão solista, esse violão de sete cordas russo, com uma afinação muito peculiar, né? Um acorde de sol maior, do grave para o agudo. Você tem ré, sol, si, ré, sol, si, ré. E, enfim, dizem que esse violão russo, ele chegou aqui no Rio de Janeiro, no final do século XIX, trazido por ciganos russos. O pessoal, né, a turma do Pixinguinha, a turma que frequentava as festas da tia Seata e das outras tias baianas na Cidade Nova, teriam proximidade com esses ciganos. Essa é uma hipótese muito provável, mas até hoje não foi documentada, né, carece de documentação. Eu sou um pouco culpado de ter divulgado essa hipótese, que me foi passada pelo seu Arthur Oliveira, que foi o biógrafo tanto do Pixinguinha quanto do Cartola. O Pixinguinha fala um pouco sobre os ciganos do Catumbi, né, que foi o bairro onde ele próprio foi criado, o pai, os irmãos, morava todo mundo ali. Então ele fala sobre os ciganos do Catumbi, mas não faz nenhuma referência ao violão de sete. Alguém pode muito bem ter pensado, caramba, se eu tiver um violão com uma corda grave a mais, isso vai me facilitar na hora de executar as baixarias, de frasear na região grave do instrumento, eu vou ganhar algumas notas. Claro, né, a história do violão de sete cordas, ela ganha muito mais visibilidade com o Dino sete cordas. Tocava seis cordas desde 1935, pelo menos, quando ele começou a tocar no regional do Benedito Lacerda, mas ele só foi tocar violão de sete ali entre 1952 e 53. E ele contava que ele pensava em tocar violão de sete cordas, mas por respeito ao Tutti, ele, só quando o Tutti faleceu é que ele, de uma certa maneira, tomou coragem e mandou fazer um violão de sete cordas. E muitas vezes a gravação não tem piano, né? Tem que violão, cavaquinho ou banjo, né? Percussão, tudo, nada disso estava escrito. E ele trabalhava com músicos de base que não liam. Pixinguinha, realmente um gênio da música brasileira, um gênio como instrumentista, como arranjador, como compositor. Se você pensar que o cara tocava um negócio reto assim, que não fazia, né, seria relativamente fácil dar certo. Mas o incrível é que ele conseguia, com esses músicos, fazer coisas sofisticadas de utilização de convenções de ritmo, de mudanças de negócio, modulações, breques com tamanhos diferentes para cada momento do arranjo, e que os caras conseguiam memorizar isso e aprender. Tanto o Tutti quanto o China, especialmente o China, tocava um estilo de violão chamado de violão martelo, que é um violão cujas notas, cujas intervenções estão sempre apoiadas, né, no tempo forte. Tum, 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 tum. Fazer mais de três colcheias já era uma extravagância, né? A formação, eles chamavam de jazz band, mesmo que não fosse para tocar jazz. Mas você tem as fotos do Pixinguinha, do grupo do Pixinguinha em Buenos Aires em 25, não é? Que são de uma big band americana. Na verdade, o Pixinguinha, ele vai se tornar realmente arranjador a partir quando ele volta de Paris, em 1922 para 23, e ele vai trabalhar no teatro de revista. E o teatro de revista vai ser o laboratório de instrumentação dele. Não tinha também nem contrabaixo, a tuba que fazia o baixo. Mas o Pixinguinha, quando ele vai fazer as suas orquestrações, ele vai usar, desde o princípio, ele vai usar muita tuba, né? Inclusive, uma curiosidade, que um dos tubistas que gravou com o Pixinguinha na década de 1930 foi o Eleazar de Carvalho, né? O Eleazar trabalhou bastante com o Pixinguinha, né? E foram colegas, eles se conheciam da escola de música, né? Foram colegas em algumas disciplinas, e o Pixinguinha tá, Pixinguinha, você passou? Não, eu passei direitinho, senão, mas quem estudava mesmo era o Eleazar. O baixo que o Pixinguinha escreveu para a tuba é uma grande referência para a gente tocar o baixo, né? A gente pode até enxugar alguns desenhos e tal, mas é uma grande referência.
bateria, como a gente conhece ela, o que em inglês chama drum set, eu não sei quando chegou aqui, mas já tinha ouvido falar alguma coisa da década de 20. O piano, se não me engano, é de 1908. Ele em 20, ele já tocava, ele começou muito cedo, 20, 20 e poucos, ele já tocava em leiteria, em cinema. O Perrone era o tempo que não tinha bateria ainda. E ele me contou algumas coisas, eles botavam a caixa, eles botavam no espaldar de uma cadeira, não tinha estante. É uma coisa bem, bem pré-histórica mesmo. E ele dizia que quando, aí quando chegou o bumbo não tinha pedal, ele falava que às vezes ele até chutava o bumbo, né? O Perrone é dessa época. Tem uns caras que são contemporâneos dele, um cara que eu acho um batera maravilhoso, chama Valfrido Silva, de Niterói, que é um swingueiro danado, um sambeiro danado, sabe? Enfim, e dessa geração do Perrone tem o Suti. Suti velho. Eu já vi um filme antigo aí, você pesando a orquestra aí, fazendo com a gaveta, fazer malabarismo. É, Suti, Sutinho. Depois veio o Sutinho, enfim. Eu não sei lá nos outros estados como é que era, mas aqui o Suti é até paulista, ele veio morar no Rio. Mas aqui no Rio de Janeiro, a gente pode dizer que o Perrone, acho que de uma maneira geral, o Perrone pode ser considerado como o pai da bateria brasileira, entende? É, a bateria já estava sendo usada. A bateria estava sendo usada. Inclusive o Luciano, Luciano Perrone, com quem eu conversava muito sobre esses assuntos, o Luciano falou não, ele era um cara que vinha, toda vez que chegava um artista aqui com um músico de fora, um baterista, ele ia lá para ver uma novidade, né? Porque a bateria que a gente está falando é uma bateria que tem um bombo que é chutado com o pé, né? Que não tem pedal, não é aquele drum set como que você vai ter a partir dos anos 1930, aqui no Brasil a partir de 1940 praticamente. A bateria antes eram três instrumentos, eram três caras que tocavam, o bumbo, a caixa e o prato. Que aí o cara tinha que fazer ali o que três ou quatro faziam, né? Então foi adaptando. A escovinha chegou aqui por volta de quase 28, 29, assim. E tinha antes rolava um ganzá, que era uma coisa que eu fico imaginando. Você pode imaginar um ganzá primitivo, o barulho que aquele troço fazia? Com pedra dentro? Eu ainda cheguei a pegar esses ganzás que tinham pedras dentro. Um barulho insuportável. As linhas, né? As linhas que os caras tocavam nos diferentes instrumentos foram sendo adaptadas para a bateria, né? Do grave para o agudo, né? Tem gravações que era um instrumento que se usava muito no começo. O melê. Acontecer comigo... Uma vez eu tenho uma gravação que tem um solo de omelê, né? Aí eu percebi que o que eu achava que era uma caixa sem esteira era o omelê que estava tocando. E o Luciano dizia que o que ele fez foi olhar a batucada dos caras e transferir aquilo para a bateria. Né? Ele não inventou o samba, ele aprendeu com aqueles caras, só que ele conseguia fazer vários instrumentos ali. Ele fazia a caixa surda, prendia com a mão e fazia um tamborim. E ele copiava o agogô, pendurou um agogô na bateria também. E agora, o João da Maiana teve uma importância especial para o Luciano. E quando a gente ouve a gravação do João da Maiana, ele tocando o pandeiro no samba, o pandeiro dele é assim. Pum, tiquitum, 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 tiquitum. Não tem um e dois. O pandeiro dele, um e o dois, são iguais. O Luciano aprendeu, segundo o próprio, vendo aqueles caras tocar, e como ele era um sujeito que tinha muita técnica, era um cara de uma inteligência musical privilegiada, né? E ele conseguia solucionar aquilo tecnicamente na bateria. É um ritmo muito complicado para se escrever, ninguém toca do jeito que escreve. Se você pegar as coisas originais, a linha de bateria, normalmente vem aquela célula garfinho, né? Tá, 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 tá. Tá, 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 tum. E duas vozes, uma que seria a caixa e o bumbo e alguns ataques de prato. Só quando a melodia tem alguma pontuação específica que tá, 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 tá. Ou seja, não dá para tocar o pé da letra, você tem que conhecer. Então eu fui desesperado procurar o bolão. Não mostra tudo não, porque esses caras chegam lá e fazem um método. Me falou, olha, você pode fazer qualquer coisa, agora só não faz tum-tum.
entendeu? Aí eu comecei a tomar mais consciência dessa coisa de que o molho do samba fica muito mais legal. E fica gostoso, cara, sabe? Duas semínimas, você acentua o segundo tempo e por ali você vai, né, naquela economia de... É, tem outros fazendo essa função, né? Tem, de repente entra um repique, entra uma coisa, entra um pandeiro. Então, se, aquilo ali, você fazer o tum-tum, é, dá uma congestionada às vezes. Pô, essa é uma ótima questão, né? É, o que esperar do baixista que toca junto com sete cordas e também o que esperar do sete cordas que toca junto com o baixista. Eu acho o seguinte, para mim a questão é clara. É preciso que o baixista ouça os sete cordas. E é preciso que os sete cordas ouça o baixista. É, tocar em conjunto é ouvir, né? No próximo capítulo falaremos de Radamés Inhátabe. Vamos ouvir como se tocava contrabaixo no começo das rádios e as histórias de seus heróis, contadas por eles mesmos. Até lá! Nasci no estado da Bahia, mas fui para o Espírito Santo com 2 anos. Eu me considero mais capixaba do que outra coisa. Cidade da Cidade de Salvador, sabe? Cidade que acaba de me gostar de nome. É uma cidade que tem uma rua só, mas é contramão. Mas os alvos chamavam de Fernando Careca e acabou ficando careca por ele agora, né? E ele ficou careca. Vamos tocar o que mais? Tocar nada, toca pedra agora.